coragem de enfrentar seus medos. Diz uma antiga fábula que um camundongo vivia angustiado e com medo do gato. O mágico, olhando para essa situação, teve pena dele e o transformou em gato. Mas aí ele ficou com medo do cão. Então o mágico olhou para ele e ele pediu: "Por favor, me transforme em pantera." E assim foi. Mas então ele começou a temer os caçadores. E a essa altura, o mágico desistiu, transformou num camundongo novamente e disse: "Ai, nada que eu faça por você vai ajudá-lo, porque você tem apenas a coragem de um camundongo. E é preciso coragem para romper com o projeto que nos é imposto. Mas saiba que a coragem não é a ausência do medo, e sim a capacidade de avançar, apesar do medo, caminhar para frente e enfrentar as adversidades, vencendo os medos. E é isso que devemos fazer. Não podemos nos derrotar, nos entregar por conta de nossos medos."